Adivinha onde eu vou hoje? Crianças, sejam todos bem-vindos ao fantástico mundo do Up Circus. Tenham todos um bom divertimento. O nosso espetáculo começa agora. E ele começa mais ou menos assim. O malabarista ultra rápido, ele, Luiz Gabriel. Eu quero ver todo mundo bem animado nas palmas assim, ó. Todo mundo, vai, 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 vai. Fiquei sabendo que Poços é a cidade mais animada do sul de Minas. Quero ver a galera provar que é verdade. Bastante palmas. E agora, malabares. Com quatro frases agora. Cadê essa galera aí? Malabares com os pés. Sensacional! E agora? Cinco claves agora. Bravíssimo! E agora? Ele vai jogar malabares com seus aros. Primeira vez são quanto? Cinco aros. Quatro aros. Três aros. E quando tá esse calor, como é que faz, Luiz? Uou, cadê os aplausos? Pera. Você vai tentar o set hoje, Luiz? Poucos malabaristas do Brasil conseguem. Nem ele consegue às vezes. De vez em quando ele erra, mas ele vai tentar hoje. Será que dá? Se preparando, é difícil. De sua apresentação. Malabares em chamas. E agora sim eu quero ver essa galera animada nas palminhas. Cuidado, cuidado. Se pegar do lado errado, queima a mão todinha. Cuidado, Luiz. Merece os aplausos, Luiz Gabriel, que nos apresentou o seu número de malabarismo.
uma imagem, de mais forte. Foi bonito de... Esse é o número de tecidos aéreos com vocês, a jovem artista Cássia Fernandes. Você não tá entendendo. Você tem que esperar.
literal te anunciar primeiro, tá? Ah, o ru é felicidade. Tá, mas faz um ru só depois que eu falo seu nome. Ah, tá bom. Posso começar? Falou meu nome, eu falo o ru. Tá bom? Tá. Com vocês agora, hein, peguei. Ô, tu falou ele. Eu pensei que ia falar meu nome, desculpa. Ah, você entendeu errado? É, entendi errado. Posso ir? Eu perdi. Tá bom. Ah, então vai. Tá bom. Aí tu fala, né? É, vamos lá. Tá bom. Com vocês agora. Aí depois tu falar meu nome, né? Eu faço um. Eu já percebi qual que é a sua já. O que foi? Não deixa, né? Não tem como. É um palhaço mesmo, né? Espera eu anunciar, eu já falei. É a última vez que eu peço numa boa. Deixa eu anunciar. Beleza. Não me faça voltar aqui de novo. Tá bom. Eu já sei que você entendeu o que eu falei. Aham. Não quero o ru. Tá bom. Posso começar de novo? Pode. Então chega de ru. Tá bom. Vamos lá. Com vocês agora. Ninguém pode, né? Tu falou que não podia o ru. Presta atenção, eu não queria ter que chegar nesse ponto que eu vou chegar agora, mas você não me dá escolha, não. Você sabe que além de eu ser o apresentador, eu sou o dono disso tudo aqui, tá? Doge, Han, Camara, tudo bem. Presta atenção, a partir de agora, só eu falo. Você, ó, me escuta, tá bom? Melhor ainda, enquanto eu estiver falando, você, presta atenção, ó, finge que é mudo, tá bom? Vai dar certinho, eu falo e você finge que é mudo. Faz igual o mundo faz, tá bom? Com vocês agora. Aí. Mundo não fala. Mas fez mundo. Ô Rafael, vai lá mesmo, você bem animado, vai. Bem animado. Bem animadão. Com vocês, alegria, o palhaço lascadinho. Alegria do circo, o palhaço. O careca não gritou? Gritou não. No meio de tanta gente, como é que você viu o careca? A cabeça do menino. Mas agora ele vai gritar aquela gente boa. A hora que a música falar, cadê o grito da galera? Todo mundo grita principalmente o careca lá. Então vamos lá. Com vocês, alegria, o palhaço lascadinho. Chutar não pode. Só pode, ó, soco. Só vai soco. Se por acaso algum dos dois chutar,
lutar, perde a luta na hora. Tá bom. Vamos fazer um negócio chique aqui? Fazer o quê? Vamos fazer uma introdução no cinema? Vamos. Igual nos filmes antigos? Vamos. O pessoal vai lembrar como é que era. Você me ajuda? O início. Vamos lá, me ajuda, hein? Vai. Silêncio no estúdio. Eu sou bom de inglês. Luz, câmera, ação. Versão brasileira. É deste jeito que estão. Sou bom. Preparados? Preparado. Vamos lá então, hein? Passo. Sem chute. Um, dois, três e valendo. Vou pegar as luvas aqui. Pega as. O negócio tá mais. Eu sou. Em cima do caixote, ó. Em cima do. Rafael, tu falou que não vale chute, ele chutou aqui atrás, ó. Ele chutou? Chutou. Samurai, Samurai, você chutou ele? Não chutou. Olha que mentiroso. Pessoal, ele chutou, não foi? Todo mundo viu. Chutou. O careca tá falando que não chutou. Tu nem viu, nojento. Viu? Ele tá mentindo. Ele chutou sim. Chutou. Peraí. Vamos ter que fazer diferente agora. Fazer como? Vamos refazer a cena. Porque muita gente falou que não chutou. Inclusive, nosso amigo ali falou que não chutou. Entendeu? A gente vai ter que fazer diferente agora. Pode. Vamos refazer a cena. Como? Só que agora a cena vai ser toda feita em câmera lenta. Aí todo mundo vai ver. Aí não vai ter dúvida pra ninguém, nem pra mim, nem pro nosso amigo lá. Pronto. Preparados? Preparados. Tudo em câmera lenta. Vamos fazer a introdução do cinema primeiro. Vai. Vamos lá. Luz, câmera, ação. Versão brasileira. É, existe, existe. Sou muito bom. Câmera lenta, devagarzinho, tá? Vai. Um, dois, três e... Vai. Ué! Oxi! Que isso? Falou câmera lenta, né? Não é o The Flash não, burro. Burro. Calma. Vem correndo, quase que ele me dá um burro, quase. Calma, não xinga não. Burro, burro aqui é você. Burro é a mãe. A mãe de quem? O burrinho, rapaz, é você. Presta atenção. A cena agora é toda em câmera lenta. Inclusive, vamos fazer a introdução do cinema também em câmera lenta. Aí todo mundo vai ver. Pra entender como é que é a câmera lenta. Vai. Tá bom? Tá bom. Tudo em câmera lenta a partir de agora, assim, ó. Câmera. Ação. Versão. Brasileira. É, sou muito bom. Vamos lá. Um, dois, três e. DJ. Câmera lenta, hein?
Oh, gente, agora a minha areia vai começar a balançar. Eu quero saber da galera aí. Vocês querem que ele balança alto ou baixo? Tá fraco, é alto ou baixo? Vai ser alto. Só que vocês vão ter que me ajudar. Sabe como? Com as palmas. No ritmo da música. Todo mundo assim, ó. Gente, ó, se ele conseguir encostar na lona lá na frente, tem que bater na lona mesmo, é só chegar perto não. Se ele conseguir encostar na lona, todo mundo vai dar um gritinho bem alto. Vai ter que encostar na lona, né, Aranha? Só chegar perto não resolve não. Prepara o meu tio.
apresentou as rolas do Lúdico. Vamos lá, Lúdico, vai! Todo mundo assim, ó! Vai, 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 vai! Chegou a hora! Vamos brincar com as crianças que brincavam vai ganhar ingresso de graça para amanhã, tá bom? Levanta o braço as crianças que querem brincar com o meu escolher. Levanta o braço pra você brincar, vou começar com esse lado. Vou pegar um menino e um amiguinho. Você. Levanta o braço. Vai lá. Menino aqui, tem que ser menino, menino. Menino. Peraí, tem que ser maiorzinho pro lado. Do lado dela. Lá do lado dela. Lá. É. Como é canto, vai? É, aqui, Jimmy. Vamos saber o nome dele. Seu nome é? Thiago Miguel. Thiago Miguel. Seu nome? Manu. Manu. Teu nome? Andretis. Oh, meu Deus, parece um muristoco. Seu nome? Benjamin. Benjamin. Seu nome? Enzo. Enzo. O seu? Clara. A brincadeira é o seguinte. Vocês vão correr em volta da cadeira quando eu falar parou, senta, tá bom? Só vale sentar quando eu falar parou. Quando vocês sentarem, se ficar um em pé, vaza. Tá bom? Solta o som, DJ. Ficar um em pé, vaza, hein? Todo mundo correndo, vai. Quero ver quem vai ganhar. Quem vencer vai levar ingresso mais rápido. Puxa mais rápido. Isso, muito bem. Todo mundo correndo, vai. Oxe, isso. Correndo, todo mundo correndo. Vai, correndo. Isso. Obrigado, viu? Ajuda ele, baixinho, levanta. Quem perde, vaza. Tá certo? Presta atenção em mim, viu? Fica de zóio em mim. Solta o som, DJ! Vai lá! Aumenta só mais um tiquinho aí, DJ. Bota mais um real aí. Obrigado, viu? Ajuda ele, baixinho. Levanta, levanta. Isso. Solta o som, DJ. Quero ver quem vai ganhar. Tima, lehala, lehala, gatima. Só ela tá correndo pro lado certo, viu? Acompanha ela. Ela que tá certa. Ela aqui. Acompanha ela. Vai, atrás dela. Ela que tá certa. Vocês estão todos errados. Isso. Parou! Tem mais uma, tem mais uma, né? Meu Deus! O último homem! Oh, meu Deus, faz favor! Vaza! Obrigado, viu? Vai lá, ajuda aqui por aqui, ó! Aqui! Pega aí, baixinho! Pessoal! Ela, cadê ela, pequena? Não perdeu ainda, então é muito boa! Pensei que ela ia perder de primeira! Solta o som, DJ! Vaza. Obrigado, viu? Pessoal, vocês perceberam que essa brincadeira não tem roubo? Vem pra cá, você? Ela tá aqui porque ela é muito boa. O que acontece? Agora chegou a grande final. Olha pra mim. Você tá vendo que ela é pequena, né? Ela é muito pequenininha. Tu não pode empurrar ela não, tá? Mas ela pode empurrar tu, tá bom? Ela é pequena. Vou virar de costas pra vocês verem que essa brincadeira não tem roubo. Agora tu se vira, viu? Tu já tá boa já. Tu só senta quando eu falar parou, tá bom? Ganha, tenta ganhar, mas só não empurra ele, porque ele é pequeno. Ela parece um mosquito da dengue. Solta o som, DJ! Vai correndo, vai! De costas, hein? Não tô vendo nada! Só não pode empurrar ele! Parou! Não valeu. Falei que não podia empurrar. Hã? Eu nem morri. Tem certeza? Sim. Tá mentindo, não? Não. Pessoal, ela empurrou? Não! A bichinha é pequenininha. Ela empurrou? Não! Ó,
do que você empurrou. Eu vou fazer o seguinte, eu vou perguntar pro juiz. Se o juiz falar, tá falado, ok? Ok. Pronto. Juiz. Você foi muito boa. Você ia ganhar a brincadeira. Olha pra mim. Na hora que você ia ganhar, ela tome, empurrou tudo, não foi? Me ajuda a te ajudar. Ela te empurrou, não foi? Não. Vem pra cá. Mesmo assim, eu vi que ela não empurrou, portanto, você ganhou o ingresso, tá bom? Com esse ingresso, você pode vir amanhã e trazer a família, toda, tá? Aí tu entra, a família espera lá fora, tá bom? Nossa, Jinho. Oi. Pode dar um prêmio pra pequenininha também. Ah, então você também ganhou o ingresso. Cadê as palmas pra ela, que ela merece? Cadê as palmas? Da onde é essa aqui? Da onde é? Aqui. Tem dono, não? Então confia. Vou levar pra casa aqui, a bichinha. Me dá aí, pega o ingresso ali, baixinho, na mão dele. Vou jogar na mão delas aqui. Traz aí. Dá um pra ela aí. Dá um pra ela. E dá um pra Muriçoca. Pronto. Ó, tua mãe lá. Não vem mesmo, não. Ah, ela aí, ó. Vai lá, vai, vem. Pega ela aqui. Isso, segura. Aê, vem você, bate palma aí. Muniz. Ele começa um show de equilibrismo. Força, concentração e equilíbrio. E agora, ele vai tentar o equilíbrio na segunda altura.
merece os aplausos. Um show de equilíbrio. Ai, meu Deus. E agora eu chego ao ponto máximo de sua apresentação. Agora ele vai tentar se equilibrar em cima de sua escada. E em cima de sua escada serão alojados 10 bloquinhos todos e avulsos. Não pode ser. Dificultando assim o ponto central de equilíbrio. Ou seja, o seu corpo agora terá que lidar com dois equilíbrios. O equilíbrio vertical e o equilíbrio horizontal. Ele se prepara. Cuidadosamente. Minuciosamente. Chegou a hora da batalha. Luke versus King Kong numa batalha.
dançar melhor a musiquinha, mais ou menos assim, ó. Quero ver o pessoal das palminhas, vai, vai, vai. Sete pessoas. Quem acha que é o King Kong e bate palmas? Todo mundo batendo comigo, o Baby Shark, hein? Yeah.
classe feminina, porque lugar de mulher é onde ela quiser.